Boa noite a todos, amigos do Prosa Bem TV. Vamos dar início a mais uma transmissão, a mais uma doutrinária de hoje, no domingo, domingo à noite. Para iniciarmos, vamos fazer uma leitura do livro Sempre Melhor, de José Carlos de Luca. O capítulo 44. Vamos dar início então. A justiça divina tem várias maneiras de promover o restabelecimento da harmonia e da saúde. Diante das situações em que nosso orgulho falhou, falou mais alto do que o amor. Tudo depende de nossa predisposição em admitir nosso equívoco e corrigi-lo tão logo possível. Dor, sofrimento e culpa são expedientes desnecessários quando o amor toma conta de nossas atitudes e faz com que o mal de ontem se dissolva no bem de agora. Perdão, tolerância, amor e caridade não são apenas virtudes inertes no caminho daquele que aspira à ascensão espiritual. São, antes de tudo, verdadeiros advogados de nossas causas perdidas perante os tribunais do além, impedindo que o martelo de nosso karma caia inteiramente sobre nós. Isso é misericórdia. Belíssima mensagem. E só uma breve reflexão. Quando ele coloca aqui, Carlos de Luca coloca dor, sofrimento e culpa são expedientes desnecessários quando o amor toma conta de nossas atitudes, ou seja, quando nos deixamos levar pelo amor e faz com que o mal de ontem se dissolva no bem de agora. Lembrando a mensagem do apóstolo Pedro, o amor cobre a multidão de pecados. Então, os erros cometidos no passado não necessariamente precisam virar um karma negativo, um karma de dor e sofrimento. Não necessariamente. Se nós escutássemos a voz do alto, se nós interiorizássemos realmente a mensagem do Cristo, o Evangelho, e trabalhássemos o amor. E aí, o mal do passado, como ele diz aqui, o amor toma conta de nossas atitudes e faz com que o mal de ontem se dissolva no bem de agora. Sempre o amor para trazer para nós o restabelecimento da paz e da saúde. É isso? Passamos então nossa prece inicial para darmos início ao nosso diálogo de hoje. Lembrando, para quem desejar, né, colocar um copo d'água ao lado, copo d'água, e que essa água também você pode tomar em outros dias, não precisa tomar necessariamente, né, só após a palestra. Pode também tomar aos poucos, pode colocar uma garrafinha de água, que ela será fluidificada. Né, e será depositado o remédio que você precisa. Então, e depois você vai tomando pouco a pouco, né, no passar dos dias. Passamos então à prece. Ó Jesus, acalma, Senhor, a nossa mente, dá-nos a tranquilidade, trazei-nos, Senhor, a paz e a confiança. Deposita sobre nós a vossa luz, que essa luz nos preencha por completo, fortalecendo-nos na fé e na esperança. Ajuda-nos, Senhor, a compreender os teus ensinamentos. Dai-nos a inspiração necessária
para compreendermos esta mensagem. Ajuda-nos a entender que o Evangelho é essa carta que Jesus trouxe do Pai Altíssimo, do Criador do Universo. Esta mensagem que ele trouxe para nós, que é o verdadeiro remédio para as nossas almas. Que a tua luz, que a tua paz permaneça conosco, agora e sempre. Nós conversaremos hoje sobre o tema Cura-te a ti mesmo. E nós observamos o quanto a humanidade, por mais que a medicina avance, por mais que os tratamentos avancem, vacinas, medicamentos, tratamentos, cirurgias, por mais que avancem, a humanidade sempre está repleta de pessoas enfermas, pessoas em busca da saúde. Ora, em busca da saúde orgânica, ora, em busca da saúde mental. E com a pandemia, observou-se que aumentou muito a quantidade de pessoas que procuram o tratamento, né, devido aos problemas de saúde mental. A ansiedade, né, cresceu muito na humanidade, devido à pandemia também. Ansiedade, depressão, síndrome do pânico e outras enfermidades na área mental. E nós perguntamos, que Deus é esse que nós temos? Será que Deus quer, então, que seus filhos sejam eternos doentes? Será isso? Porque nós vemos enfermidades do passado, como a lepra, tuberculose e outras, que com o tempo descobriu-se medicamento e a medicina venceu essa enfermidade, apesar de existir, mas tem tratamentos eficazes para essas enfermidades, entre muitas outras. Mas aparece a enfermidade nova, como o próprio COVID-19, né? E outras que aparecem, que surgem desafiando a medicina, desafiando a tecnologia e a inteligência humana. E nós perguntamos, o que fazer então, perante esse quadro? O que fazer? No Livro dos Espíritos, na sua terceira parte, que trata das leis morais, os benfeitores espirituais colocam lá que o homem vive feliz quando segue as leis naturais, ou seja, as leis divinas, as leis naturais. E quando dela se afasta, o homem cai em sofrimento. Quando estamos falando aqui em leis, estamos falando em leis morais, não em leis físicas, da física, não. Leis morais. E no Livro dos Espíritos, né, é colocada lá a sequência de 10 leis. 10 leis morais. E começa, né, com a principal, que é a lei de adoração. Adoração a Deus. Então, é preciso nós entendermos o que traz para nós o sofrimento. Né? Em primeiro lugar, nós analisamos a questão do karma. Né? Existem problemas de saúde que nós já trazemos de outra encarnação. Esses problemas, eles continuam como se fosse um tratamento. A nossa encarnação serve como um tratamento para essas enfermidades que estão conosco. Por exemplo, a pessoa que em uma encarnação usou muito a nicotina, né, durante toda a vida, quando começou a fase adulta, né, até desencarnar idoso, usou a nicotina, adoeceu já na outra encarnação, mas essa enfermidade, né, devido à nicotina, tomou conta do seu organismo e o tempo em que ficou em tratamento no plano espiritual não conseguiu recuperar totalmente. Reencarna. E nessa reencarnação é que vai dar prosseguimento ao seu tratamento e a doença vem. A enfermidade vem. Certo? Ou vem no pulmão, ou vem em forma de alergias, ou vem no fígado. Certo? Mas que
O corpo físico serve como uma esponja que vai retirando aquele problema, aquela enfermidade que está na alma, está no espírito e vai sugando aquele problema de saúde e passa para o corpo físico. Sente-se no corpo físico, mas que o problema está na alma, no espírito. E às vezes a pessoa passa uma encarnação inteira com um problema naqueles órgãos, né, devido a ter os prejudicado muito a encarnação passada. Então, é preciso entender que, como aprendemos no Espiritismo, né, temos o corpo físico, temos o perispírito e temos o espírito. E o problema nasce no espírito, nasce na consciência. Então, os vícios morais que nós trazemos da nossa ancestralidade, olha, gente, desde o Homo sapiens sapiens para cá, temos 30 mil anos de evolução. 30 mil anos. Desde que nós aparecemos na Terra como ser humano, né? Saímos da fase animal, entramos na fase hominal, para cá são 30 mil anos de evolução. E quanto temos ainda que aprender? Porque os males que nos assomam, eles nascem na mente, nascem no pensamento. São os ódios, os rancores, as invejas, os ciúmes, e principalmente aquilo que Kardec combateu durante todo o Livro dos Espíritos. Ele cita várias vezes as duas maiores chagas da humanidade: o orgulho e o egoísmo. Enquanto estivermos agarrados com isso, de um lado com orgulho, do outro lado com egoísmo, a saúde nunca será restabelecida. Por quê? O orgulhoso está sempre achando-se superior aos outros, sempre se achando o mais importante, e com isso ele fere outras pessoas. Com isso, ele não trabalha a humildade, ele não aprende a lição do perdão, ele não aprende a lição do ser compreensível, do ser tolerante, porque o orgulho está tomando conta. Ele se acha superior. E, por outro lado, o egoísmo, o sentimento só de pensar em si, só pensar em si. Então, o ser humano, devido a esses dois grandes vícios morais, projeta para si, traça para si, projeto de felicidade individual. Então, a grande maioria está pensando, né, está focada em um projeto de felicidade individual. Eu não estou preocupado com os outros. Né? Eu quero é ganhar na loto para eu ficar rico. Eu quero é me formar para ganhar muito dinheiro e ficar rico. Eu quero gozar a vida. E por aí vai. Esses pensamentos, que são pensamentos egoístas, porque eu estou pensando só em si. Só em si. Quando o meu pensamento trabalha em função de outros, dos outros seres humanos, a coisa começa a se modificar. Começa a se modificar. Tem aquela passagem do Evangelho em que o fariseu pergunta a Jesus qual o maior mandamento. Só que o fariseu, com a sua visão pequena, estava perguntando a Jesus qual o maior mandamento da lei de Moisés, a lei antiga. Ele estava pensando no decálogo, nos 10 mandamentos. Mas Jesus, com sua sapiência e sua compreensão, gigante compreensão, deu outra resposta a ele. Ele deu uma resposta que abarcou todos os ensinamentos do Evangelho. Jesus diz: o primeiro e o maior mandamento, amai-vos uns aos outros. Aliás, o primeiro e o maior de todos, amai a Deus acima de todas as coisas. Bom, interessante. O segundo mandamento, que é semelhante ao primeiro, amai ao próximo como a ti mesmo. E por que ele disse que o segundo era semelhante ao primeiro? É? Porque se eu disser que amo a Deus, mas eu não amo ao semelhante, eu não estou amando a Deus. Não estou. E se eu digo que eu amo
amo o semelhante, eu já estou amando a Deus. Aí já se desconfigura toda a questão religiosa. Eu não preciso de ter uma roupagem religiosa para dizer que acredito que amo a Deus. Eu estando amando os semelhantes, trabalhando para os semelhantes, eu estou amando a Deus. Por quê? Deus está em todos nós. No livro dos Espíritos pergunta: onde está escrita a lei de Deus? Onde está escrita a lei de Deus? E a resposta: na consciência. Então, Deus está em nós. E como diz Emmanuel, o DNA divino mora, habita em cada um de nós. Aí a pessoa pode pensar assim: ah, mas isso é nos grandes religiosos, né? Pessoas que... Não, nada disso. O DNA divino está naquele que está lá no presídio porque cometeu homicídio. O DNA divino está naquela pessoa que é tão repugnada pela sociedade. É por qualquer um que seja. O DNA divino está em cada um de nós. Então, se nós não abraçarmos o projeto de servir ao semelhante, nós não estaremos conectados com Deus. E fora da conexão com Deus, nós estamos fora do contexto da saúde. É preciso buscarmos esta conexão com o divino. Não com posturas, não somente com preces, não somente através da religião, não somente no templo religioso. A conexão com o divino é abraçando o irmão. A conexão com o divino é trabalhando perdão em nós. A conexão com Deus é pedindo a Deus todos os dias que nos mostre onde nós precisamos avançar. Onde eu preciso avançar no aprendizado moral. Onde eu preciso avançar? Será que eu ainda carrego em mim muita vaidade? Muito orgulho? Será que eu carrego em mim ainda muito egoísmo? Quando eu vou orar, eu só penso em mim? Isso é egoísmo. Quando eu vou orar, eu só penso em mim e na minha família? Diminuir um pouco o egoísmo, mas ainda é egoísmo. Mas quando eu vou orar e peço pela humanidade, eu estou evoluindo, eu estou melhorando. Então, busquemos e façamos projetos que estejam ligados ao próximo. Projeto de felicidade em comunhão com Deus. Projeto de felicidade ligados a Deus. E não somente um projeto de felicidade para mim. Se eu estou enfermo, se eu estou passando por sofrimento, que eu peça, mas não peça somente para mim. Que eu peça para mim e peça também para aqueles que estão também nessa situação. Tem uma mensagem no livro Vinha de Luz, livro Vinha de Luz, de Emmanuel, psicografia de Chico Xavier, no capítulo 157, que é bastante oportuno. Ele diz o seguinte, no início, é uma mensagem ele pegou um trecho de Tiago. E Tiago diz, olha só, o título da mensagem é O Remédio Salutar. O Remédio Salutar. E Tiago diz, confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros para que sareis. Olha que interessante. Ele diz que nós precisamos orar uns pelos outros para que saremos. Então, esse projeto de eu buscar a felicidade pensando só em mim não funciona. Não funciona. Quando eu estou pedindo para o outro, né, a providência divina, os benfeitores espirituais se aproximam mais. Porque ele está entendendo que eu estou interligado com os outros e que todos nós, como diz Emmanuel, temos o DNA divino dentro de nós. Então, eu estou agindo em conjunto.
Eu não estou agindo sozinho. Estou agindo em conjunto. E ele coloca aqui o seguinte, olha. O grande apóstolo do cristianismo nascente foi médico sábio quando aconselhou a aproximação recíproca e a assistência mútua como remédio salutar, como remédio salutares. A aproximação recíproca e assistência mútua. O ofensor que revela as próprias culpas ante o ofendido, lança fora detritos psíquicos, aliviando o plano interno. Ou seja, é a questão de trabalhar a humildade. Precisamos trabalhar a humildade. Então, né, pessoas carregam seus traumas, seus problemas, suas dores, mas não divide com ninguém. Até mesmo com o terapeuta tem dificuldade de dividir seus problemas. Nós observamos isso no atendimento fraterno no Centro Espírita. Por exemplo, a pessoa quer conversar conosco no atendimento fraterno, né, e quando começa o diálogo, a gente percebe que a pessoa não desabafa, não coloca o que tem para fora realmente. E aquilo fica preso. E aquilo também adoece. Então, ele coloca aqui, olha, né, que quem lança fora os detritos psíquicos, aliviando o plano interno. Quando oramos uns pelos outros, nossas mentes se unem. No círculo da intercessão espiritual, e embora não se verifique o registro imediato em nossa consciência comum, há conversações silenciosas pelo sem fio do pensamento. Então, quando oramos uns pelos outros, nossas mentes se unem no ciclo da intercessão espiritual. Muitas vezes se busca o tratamento espiritual, como é que se chama? Tem outro nome que se dá, né? Não é tratamento. O atendimento espiritual, busca o atendimento espiritual na casa espírita. E, infelizmente, a grande maioria de nós só nos concentramos no passe, na palestra e no passe. Acha-se que o tratamento é a presença do corpo físico ali naquele local, naquele momento, somente escutando a palestra e depois a aplicação do passe, já fez sua parte, acabou. Quando que o principal, a parte principal do tratamento não é essa. Não é essa. A parte principal do tratamento está em nós. Está na nossa mudança. Está na nossa reforma íntima. Porque se eu tenho uma linha de pensamento, né, nessa busca da felicidade individual, se eu tenho uma linha de pensamento que eu estou carregando a mágoa devido a algo que aconteceu no passado comigo, alguém me feriu, eu carrego aquela mágoa comigo. Se eu ainda carrego o rancor, né, dentro de mim, ou algum desejo de vingança, né? Se eu carrego dentro de mim aquele sentimento de culpa, né, por algo que eu fiz de errado no passado, tudo isso são detritos e tudo isso é o chamariz de entidades que querem também o nosso mal. Enquanto eu estou com esses pensamentos na mente, enquanto eu estou vibrando nessa sintonia negativa, também atrairei entidades que estão vibrando nessa mesma sintonia. Se eu me deixo levar pela tristeza, pelo desânimo, se eu me deixo levar por essa falta de fé, né, sem esperança, também eu vou atrair entidades que se alimentam desses pensamentos deletérios que estão em mim. Mas, quando eu renovo esses pensamentos,
quando eu acredito que realmente eu estou em Deus e que Deus está em mim, que Deus me, Deus me colocou na terra para a busca da felicidade, uma felicidade em conjunto com outros. Quando eu acredito realmente que tudo que eu passo na vida é uma fase, e que essa fase vai terminar, e que essa fase também é benéfica para mim, para a minha evolução espiritual. Quando eu acredito em tudo isso, aqueles que estavam povoando a minha mente desaparecem. Porque quebrei a sintonia com ele. Quebrei a sintonia. Aí, a importância da reforma moral. A importância de renovar conceitos. A importância de reprogramar a mente para a felicidade. Reprogramar a mente para o bem maior. Reprogramar a mente para a conexão com Deus. Hahnemann, o criador da medicina homeopática, ele dizia: só existe uma doença na humanidade. Uma doença. O afastamento de Deus. A desconexão com Deus. E as outras enfermidades que aparecem são todas consequência dessa. Todas consequências. Então, procuremos nos conectar mais com Deus. Procuremos estar mais alinhados com o projeto divino do Evangelho. Não esqueçamos de fazer, em hipótese alguma, o nosso Evangelho no lar. O ideal seria o Evangelho no lar diariamente. 10 ou 15 minutos diariamente. Esse é o ideal. Mas que pelo menos, no mínimo, uma vez por semana, convidemos Jesus a fazer parte da nossa família. Convidemos os benfeitores espirituais para virem iluminarem o nosso lar, fazer asepsia espiritual no nosso lar, no lar físico e no nosso lar mental. Façamos isso, que é de grande importância. Não esqueçamos da presença, quem está em tratamento, principalmente, não esqueçamos, né, a presença ao Centro Espírita, agora que está retomando as atividades, ou então, também, participar das atividades via online, como essa que está sendo transmitida aqui agora. Porque nós, cada vez que escutamos a mensagem, ou cada vez que lemos, nós nos reabastecemos. Né? Aquilo que vai se diminuindo aos poucos devido às influências da mídia, às influências do dia a dia, dos diálogos negativos. Né? Então, quando nós centramos o pensamento no Evangelho através do áudio, ou através da leitura, aquilo vai entrando, né, numa sintonia melhor. Certo? Então, precisamos retomar essa nossa conexão com o divino. E entender que os males, eles começam no espírito. Começa com as nossas sintonias negativas, né? Começa com os nossos vícios morais, né? Que nós estamos aqui no mundo em uma luta, né? Nessa luta, nessa tensão, entre entre a prática do Evangelho, né, e as influências que nós recebemos e também as nossas influências interiores, que são dos nossos instintos. Tudo isso que nós praticamos hoje, né, de vícios morais, vem de onde? Nós aprendemos aqui? Não. Nós somos seres milenar. Então, tudo isso que nós trazemos, essa bagagem negativa que trazemos, né, ela está no nosso instinto, esse instinto animalizado, e que precisamos trabalhar muito isso. Claro, claro que é um trabalho lento e um trabalho contínuo, certo? Mas precisamos entender, né, trabalharmos o conhece-te a ti mesmo,
para sabermos os pontos, aqueles pontos que precisamos trabalhar. Aquele que diz, ah, eu estou bem, eu não preciso fazer nenhuma meditação, não preciso fazer nenhuma reflexão sobre o conhece a ti mesmo, né? Essa pessoa aqui é a mais doente, porque não conseguiu trabalhar em si a humildade. O ponto principal de todo tratamento espiritual, de todo atendimento espiritual, o principal é a humildade. Sem a humildade, eu não consigo avançar. Eu não consigo. Porque o ser humano faz esse projeto de autossuficiência, né? Essa autossuficiência de que ele não precisa de Deus para avançar na vida. Até mesmo religioso. Até mesmo religioso. Porque ele está na religião, mas ele faz aquele projeto interior íntimo dele mesmo. Ah, eu não preciso fazer isso, eu não preciso fazer aquilo, eu não preciso fazer o evangelho no lar, eu não preciso fazer a prece diária, eu não preciso ler o evangelho. Aí eu venho aqui, assisto a palestra, tomo um passe e está tudo bem. Ele acha que está tudo bem, né? Esse projeto de autossuficiência individual, desligado de Deus, é o que realmente nos prejudica, né? Então, para início, humildade. Humildade por quê? Porque na humildade eu reconheço meus pontos fracos, eu reconheço meus males, eu reconheço onde devo começar. Eu preciso muito trabalhar a humildade em mim. Porque como que eu vou avançar se eu não reconheço os pontos negativos que estão em mim? Então, o cura-te a ti mesmo parte da humildade, para que eu faça uma reflexão profunda, reconheça que eu reconheço onde eu estou errando, e daí eu parta para o tratamento. Sem a humildade, nada vai à frente. Então, o cura-te a ti mesmo também passa pela confiança que nós precisamos depositar em nós. Jesus diz: vós sois deuses e podeis fazer o que eu faço e muito mais. Se eu tenho DNA divino em mim, se Emmanuel falou isso, se Kardec disse, a lei divina está na sua consciência, está na nossa consciência, e se Jesus disse, vós sois deuses, o que, que nós esperamos mais? Nós temos todo o potencial do mundo para evoluirmos, para melhorarmos e para alcançarmos a nossa felicidade. Então, trabalhemos. Trabalhemos porque todos nós, sem exceção, estamos predestinados à felicidade. Jesus disse, nenhuma de minhas ovelhas, das ovelhas que o Pai colocou sobre minha responsabilidade, se perderá. Nenhuma. Nenhuma. Todas as ovelhas do rebanho divino, que somos nós todos, todas estarão libertas, estarão salvas. Libertas de quê? Salvas de quê? Salvas e libertas dos erros, dos vícios, da imposição do determinismo em nós. Estaremos salvos dos instintos animalescos, né? Das selvagerias, das agressividades. Estaremos salvos de todos esses erros. E aí sim, alcançaremos a paz, a saúde e a felicidade. Trabalhemos acreditando. Trabalhemos o nosso tratamento. Trabalhemos acreditando que nós temos potenciais gigantescos em nós. Na pergunta 459, do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta se os Espíritos influenciam em nossas vidas e em nossas ações. A resposta é muito conhecida no meio espírito. Eles influenciam muito mais do que imaginais. De ordinário,
são eles que vos dirigem. Então, se eu tenho um projeto divino em mim, se eu acredito em meus potenciais, se eu peço a Jesus para que o Evangelho faça parte de mim, se eu peço a Jesus a inspiração divina em mim, quem estará me dirigindo? Os benfeitores espirituais. Esses estarão nos dirigindo. Então, deixemos para trás, deixemos de lado, né, os projetos de felicidade egoístas, né, de pensar somente em si. Pensemos na humanidade. Deixemos para trás o homem velho e avancemos cada vez mais, né, para frente, na direção do divino, na direção dessa felicidade plena que nós tanto almejamos. E entendamos que os problemas de saúde que nos assomam não é castigo divino, não. Não é castigo divino. Os problemas de saúde que nos assomam são, na verdade, a cura do nosso espírito. Porque nós precisamos passar por esses momentos turbulentos. Infelizmente, não se diz que o ser humano evolui com duas asas, né? Ou com a asa do amor, ou com a asa da dor. Então, na evolução em que nós estamos, no momento em que nós estamos, ainda precisamos da ferramenta da dor. Porque a dor é aquele aguilhão que nos futuca, que nos impulsiona para algo melhor. Quando nós sofremos a dor, nós olhamos para o alto, né, e lembramos de pedir a Deus, lembramos de Deus nesse momento. Então, a dor, o sofrimento, né, ela vem nos impulsionar para melhor. Lembremos que o nosso corpo físico, ele serve como uma esponja da alma. Então, as enfermidades começam nos erros do pensamento, passam para o nosso corpo espiritual, que é o nosso espírito, mas ele não vai ficar no perispírito, a enfermidade não vai ficar no perispírito. Aquela energia negativa que condensou no perispírito, ela precisa sair. Essa saída do perispírito é o momento da cura. E aparece no corpo físico como vários e vários problemas, tumores e outros problemas, ou então aparece na mente como os problemas da saúde mental. Então, aquela enfermidade que nós buscamos a cura na medicina, estamos buscando a cura das consequências, mas a cura das causas cabe a cada um de nós, cabe a nossa transformação, cabe a essa busca do divino em nós. Vamos encerrar, então. Agradecemos a todos pela participação aqui neste trabalho, né, nessa conversa, nesse diálogo sobre o cura-te a ti mesmo. Passamos, então, nossa prece de encerramento e de agradecimento a Deus por esse momento maravilhoso. Obrigado, Senhor, pela mensagem recebida. Obrigado, Senhor, pela inspiração. Muito obrigado pela vida, pelo pão, pelo ar. Obrigado, Senhor, por tudo. Lembremos sempre de agradecer. Quando agradecemos, esquecemos dos nossos problemas. Quando agradecemos, estamos nos tornando humildes perante Deus, porque reconhecemos a sua grandiosidade, a sua providência sobre nós. E nós vos pedimos, Senhor, ajuda-nos. Ajuda-nos através dos benfeitores espirituais, através de nossos anjos guardiões. Ajuda-nos, Senhor, a detectar em nós aqueles vícios morais que nós precisamos trabalhar. Ajuda-nos, Senhor, a quebrar em nós o orgulho que ainda existe, a vaidade, o egoísmo, porque entendemos que através da humildade é que conseguiremos alçar voos até vós. Que nesse momento as bênçãos do alto em forma de luz paire sobre todos
que estão aqui conosco, paire sobre cada lar. Mentalizemos o nosso lar e peçamos a Deus, abençoa, Senhor, o nosso lar e todos que ali residem. E que essas bênçãos se estendam a toda a humanidade, em especial àqueles que estão nos hospitais, sofrendo ainda devido à Covid-19. Que a tua paz, Senhor, que a tua luz permaneça com todos, hoje e sempre. Obrigado a todos e até a próxima oportunidade.